Ah, bom dia. Que tal começar amanhã assim? Café e forró fazem uma dupla imbatível. Por isso, eu trouxe esse grupo aqui para conversar com a gente nessa manhã. Enquanto a gente toma café, faz um forrozinho, você escuta, você se diverte. Porque quem veio tomar café comigo hoje foi Elas do Forró. São três mulheres forrozeiras. Começa aqui com a Iva Lima, a Sofia Stephanie e a Lei Cavalcante. É isso? Acertei tudo bonito? Exatamente. Sejam muito bem-vindas, gente. Obrigada. Vamos conversar com você. Você é de uma família musical, vamos dizer assim. Totalmente musical. Totalmente musical. Vou fazer só uma apresentaçãozinha, que aí já vale, viu? Ela é filha do seu Raimundinho do Acordeon. Pronto, tá apresentada, nem precisa mais de explicação. Mas essa vibe, vamos dizer, essa vibe forrozeira, essa vibe musical, é de família, já vem com você, ou você aprendeu depois que cresceu? É de família. Desde o tempo do meu avô, acredito que até o meu bisavô também era sanfoneiro. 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 Mas vocês, assim, nunca pensaram em fazer nada? Porque tem você, tem o seu filho, os seus filhos, que meus são... filhos, músicos também. Músicos também, o Andrezinho, o Vinícius, que já estiveram aqui com a gente, sim, conversando. Hoje eles estão só de companhia, né? Só acompanhando. São coadjuvantes, hoje são só mulheres. Mas, assim, vocês nunca pensaram em fazer uma outra coisa, quer dizer, tocar um outro tipo de coisa? Ninguém nunca pensou nisso? Para falar a verdade, não. A gente sempre gostou dessa coisa raiz, né? A sanfona, o zabumba, o triângulo. Apesar de, se bem que tem um, que é o Davi, que é o meu caçulinha, que ele já vem pegando o teclado, o violão, tipo, a pessoa já está querendo desviar o caminho, mas tudo bem, a gente desviar aceita porque... Foi, pois é. A gente aceita porque, assim, música. Fazer música é maravilhoso, música é, né? De qualquer forma, né? Até você pegar uma lata e tocar, pra mim, já tá de bom tamanho, já fazendo um ritmo é maravilhoso demais. E vocês, gente, como é que começaram? Vamos lá. Sofia, você começou por onde? Bem, eu nasci no interior, sou de Bom Jardim. É, diferente das meninas, eu não venho de uma família musical, né? Eu venho de uma família... É, que gosta muito de arte e que acabou me influenciando. Então, essa paixão pela música é desde muito cedo, desde criança. Eu era aquela criança que... Procurava lata para bater. Nem tanto, mas eu procurava os vinis e ficava vendo o nome de quem estava compondo. Aquela criança curiosa que ficava escutando e... Ah, isso aqui é legal. Mas veio com forró, esse foi um ritmo que sempre te atraiu? Foi. Ou ele te pegou depois? Como é que Sim. funcionou? O forró, ele influencia o Nordeste como um todo, né? Então, lá em Bom Jardim, tinha uma influência enorme. Na minha geração, eu tocava muito já Mastruz com Leite. Era um forró diferente do raiz, mas também não era tão desvirtuado, né? Mas a gente tinha discos em casa, assim, de Dominguinho, Seu Luiz Gonzaga. Então... inconscientemente, aquilo vai entrando, né? É verdade. E verdade. Aí, há um tempo atrás, quando eu juntei aqui com a Iva, né, namorando com o André, a gente botou isso mais pra fora, né, e acabou virando um ofício. É um ofício bem difícil, mas é um muito ofício. Gostoso. Deixa eu dizer, isso não foi imposição da tua sogra, não? Não, jamais. Brincadeira. Já cantava um pouquinho. Só pode namorar antes. Com meu filho se toca forró. Foi não. Mais ou menos. E você, Lei? Então, eu também venho de uma família musical. Vem, né? Também, né? Sim. Meu pai, ele é trompetista. Atualmente, ele está como diretor da escola de música. Então, eu sempre tive isso muito enraizado dentro da minha casa. Só que, ao contrário da Iva, eu fui para uma outra vertente. Eu tô vindo do MPB, da Bossa Nova. Então, forró, para mim, esse ano foi uma novidade. Está começando o forró? Sim, tô começando. Olha, a Iva é forte, né? Ela vai captando as pessoas. Ela vai agregando. Agregando gente, sim, aqui nesse forró. E é ao contrário dela, né? Eu vim dessas outras vertentes, mas eu me encontrei totalmente no forró, assim. Parece Maravilha. Que eu já tinha feito isso há muitos outros... Há muito tempo, assim. Mas ela já nasceu pra coisa. Nasceu pra coisa. Ela só tava ela tava dormindo, adormecida. Né? Ela estava adormecida. Agora ela acordou total. Acordou total e descobriu: essa aqui é a minha casa. É. Então, vamos fazer alguma amostrazinha dessa Elas no Forró? Vamos lá, Andrezinho, Vinícius. Ah, sejam bem-vindos também, viu, gente? Sejam bem-vindos. Eles não falam muito, mas pois é. Deixa eles tocarem.
gente lembra só por lembrar. O amor que a gente um dia perdeu. Saudade até que assim é bom pro cabra se convencer. É feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, saudade então se assim é ruim, eu tiro isso por mim, que me viu doido a sofrer. Ai, quem me dera não tá pros braços do meu xodó. Saudade assim faz doer, é amarga que nem giló. Mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio é cantar. Saudade, o meu remédio é cantar. Uma coisa aqui, só uma observação. Quando eu entrevistei o seu Raimundinho, o Vinícius e o Andrezinho, ninguém sabia dançar, ninguém sabia se mexer. Seu Raimundinho me disse que ele dança, que é uma beleza. Dança. Ele não dá. Aqui eu vi todo mundo se mexendo. Todo mundo é forrozeiro, de, não só de cantar, mas de dançar? Minha amiga, eu sou uma pimenta no forró. É uma pimenta, porque os cabras estão tudo ocupados, senão eu ia pegar um pra dançar bem aqui, dançar um forrozinho. Vai já pegar um desses meninos pra dançar. O difícil vai ser achar algum deles que pois sabe é, dançar, rapaz. Viu? O difícil vai ser achar alguém que saiba dançar um forró. Mas a Sofia vai pegar o André, ela vai dar uma aula de forró. Já vai, que é. André! Não, eu tô brincando, não, por favor, não vou te botar nessa saia justa de jeito nenhum. Deixa obrigada, pra lá. Né? Não, obrigada, né, André? Mas os ensaios lá, gente, como é que é? Porque se aqui vira uma festa quando vocês estão juntos, em casa, na hora de ensaiar, a coisa mais séria, ou é nesse clima que as coisas vão acontecendo também? Eu acho que tem um meio termo bem legal pra isso. A gente, ao mesmo tempo que a gente se diverte, a gente também leva isso como uma seriedade, porque pra nós a música, além de uma paixão, ela é também um trabalho. Um trabalho. Então, exatamente. A gente tenta conciliar essa questão de brincar também, porque o forró, não tem como a gente fazer um forró totalmente com a cara sério, zangada, né? Com a cara zangada. Porque o forró, ele não pede isso, ele pede isso. Que nós sejamos bem alegres. Ele nem pede, ele manda, né? Que a gente fica alegre, né? Isso. É uma descontração com responsabilidade. Sim, né? Sim. E vocês ensaiam juntos? Vocês formam um conjunto, são elas, mulheres, e eles formam outro. Vocês, de alguma forma, ensaiam juntos ou cada um tem o seu momento? Como é que funciona essa logística também? Nós ensaiamos juntos, sim. Os meninos também têm o grupo deles, mas a gente tenta conciliar essa questão para ensaiarmos juntos, principalmente quando a gente tem algum show muito importante, como, por exemplo, do dia 28 que nós fizemos, no Ceprama, dia 28 de maio. Estávamos nós com os meninos, juntamente com uma outra turma muito boa também. E aí a gente sempre ensaia juntos assim mesmo. Tem toda uma organização, né? A gente, normalmente nós três, com o André, reunimos para montar o repertório e encaixar o repertório. Ele não é feito de qualquer forma, né? O show todo, ele é bem pensado. Então tem início, meio e fim. E aí, depois que a gente faz essa montagem toda, entra o resto da banda para funcionar. A gente tem essa formação de trio. É maravilhoso, porque eu, na minha casa, eu já tenho meu trio. Que são meus filhos. Pois, eu quero falar. Então isso é maravilhoso, porque o ensaio já fica bem mais prático, bem mais fácil. Eu imagino, deve ser interessante. Mas nós vamos só terminar aqui com uma musiquinha, porque nós vamos fazer um intervalo, a gente precisa tomar um cafezinho, tomar uma água, elas precisam tomar água para poder cantar bonito. Mas a gente volta já, um minutinho só. Dançar o xin-in, Carolina. Todo mundo é caidinha, Carolina. Pelo cheiro que ela tem, Carolina. Carolina. Carolina.
cheiro que ela tem. Já estamos de volta conversando aqui com o conjunto Elas do Forró, feito com essas mulheres aqui, forrozeiras, e a gente estava conversando uma coisa muito interessante. Você falou que você já é mãe de um trio, né? Um trio de filhos. Sim. Mas, ao mesmo tempo, você tem em casa o conjunto do seu pai, né? Seu Raimundinho, que tem uma, vamos dizer, já tem uma carreira consolidada. Sim. Tem o Andrezinho, que, apesar de tocar com o avô, também já está seguindo uma carreira... Sim. Solo, vamos dizer assim, né? Formando a carreira dele. E tem o mesmo vocês. São três conjuntos, três formações musicais dentro de uma casa só. Não. Não? Cinco. Vamos lá, quais são as outras? O Rui Mário, que é meu irmão, tem um forró do Rui, que é um grande sanfoneiro também. Rui Mário. Ah, é? Meu Deus. E tem o Evandro Lima, que também é meu irmão, que também tem um grupo de forró pé-de-serra dele. Ah, então são cinco grupos dentro de uma casa? Isso. Dentro de uma família. Tem uma hora assim que fica todo mundo calado? Não. Não tem? Eu sempre me preocupei muito com os vizinhos. Sabe? Porque tem vizinho todos os perto, dias. Do lado, sim. Do outro. Meu pai estuda a sanfona dele todos os dias, né? Todos os dias ele estuda aquele instrumento. Aí quando ele descansa um pouco, vinha o filho para estudar. Vinha o outro filho, vinha um zabumbeiro, aí tu imagina, imagino, né? Imagina, João Filho que é mais aí, que ele resolvia tocar uma bateriazinha de leve. Exatamente. Coisa básica, muito básico, uma bateria. Que cabe dentro de uma bolha, né? E aí vem os netos, que começam a estudar também os instrumentos, aí vem André na sanfona, o percussionista Vinícius, aí tu já imagina o que é que os vizinhos e não Davi pensam. No triângulo. E o Davi, que... O Davi é triângulo, teclado, violão. Por ainda exemplo, dança. Assim, ainda canta. Davi dança. Rapaz, eu tô acreditando vocês dois. Na próxima que vierem aqui, tem vou botar vocês Davi, dois pra dança. Vocês têm até, vocês têm até o próximo São João pra aprender a dançar. No próximo, vai todo mundo que vier aqui, só vou entrar se souber dançar, é bom tá, forró, André? Viu? Tá, Vinícius? O Davi só... dança. O Davi dança. Dança. Coloca os Quantos dois anos no bolso. 10 anos, o Davi. Viu? Tem o 10 André, anos. O Vinícius... O André tem 22. Eu tô confundindo, é tanta gente. Davi. Hoje a gente confundiu a... Até apresentadora. Eu me confundi. Pois é. É muita gente toca. Assim, vocês, ele toca sanfona, ele tá ali na percussão, mas vocês trocam os instrumentos? Quer dizer, você tá no triângulo, né? Sim. Você toca outra coisa também? Não. A gente tá naquela fase de aprendizagem. Eu vou aprender a tocar o zabumba. Você não toca? Não, ele vai me ensinar dizendo ele, né? Porque eu também não... Já tô até preocupada com isso. Bota ele pra dizer que ele vai ensinar, que a gente cobra depois. Pois é. Vai ensinar, deixa gravado. Olha a resposta dele, assim. Sim, mas ela já toca, ela toca. A gente tem vídeo lá no Instagram, ela tocando zabumba. Tocando sanfona, ninguém toca? Não, sanfona, eu toco não. Violão. Toca eu toco violão. Violão e tô tentando pegar um pouquinho de triângulo também. Triângulo. E Sofia? Eu triângulo, meus asinhos, eu mais da percussão. Ah, você gosta mais da percussão e você gosta de dançar e cantar? Eu gosto. Todas gosto as três, na verdade. Principalmente todas dançar é com a gente mesmo. É com a gente. Gente, mesmo. Que maravilha. Deve ser uma maravilha. Esse final... Mas assim, final de semana, por exemplo, não tem ninguém em casa, nem tocando, nem fazendo barulho nenhum, né? Tá todo mundo na rua. É verdade. Todo mundo principalmente esse período junino. As os vizinhos formação. Agradecem, né? Pois é, os vizinhos agradecem, imagina, final de semana tranquilo. Mas sim, o conjunto, só elas, por exemplo, eu só estou chamando só elas, mas elas do forró, ele já está com uma vida própria, ele já tem as pernas assim, sozinho, já está andando sim. Só, como é que está essa carreira? Sim, a gente tem uma formação banda, né, que tem os outros, os meninos da guitarra, bateria, contrabaixo, e graças a Deus, durante esses 3 anos, a gente conseguiu fazer um caminho, né? Uma trilha. Uhum. E que bom, porque muita gente está gostando do nosso trabalho, da nossa formação, né? Feito com mulheres à frente. E o estilo, que é muito bom, que é o estilo pé-de-serra. Pé-de-serra mesmo, né? Mesmo com, a gente trouxe o zabumba, triângulo, mesmo com a bateria, a guitarra e o contrabaixo, só mesmo para fazer aquele o conjunto ficar melhor, né? Isso, mais harmonioso, mais né? Harmonioso. E graças a Deus está dando certo.
Amém. O legal também é que a gente traz um pouco dessa representatividade feminina, né? Porque às vezes é muito enraizado no forró pé de serra, uma coisa muito masculina. Sim, sim. E aí nós... Aqui em São Luís tem outros, tem, né? Tem algumas outras, tem a Paula Nordestinas, por exemplo. Tem as meninas do Lamparina. As meninas tem do Lamparina, já tem as Marias. Tem as Marias do forró, que também são da família. Tem mais duas meninas isso cantoras. Eu tô até com medo de perguntar, mas quantos conjuntos cabem nessa família, viu? Pois é, e aí é muito legal isso, porque a gente quase não tem essa representatividade feminina no, do forró pé de serra. Tá crescendo, que aqui bom que tá crescendo, né? E tem as sereias também, né? Aqui no, as sereias, que é a Cris. Fora as que tem aí pra fora também, que a gente quer dizer, São Luís, ela recebe bem, não falei só São Luís, o Maranhão, ele recebe bem esse tipo de música representado por mulheres, não tem nenhum problema, não. Assim, tem os seus problemas, né, como a gente percebe que às vezes é muito difícil da gente ter essa representatividade feminina, de ter uma aceitação, mas até que a gente está conseguindo lidar bem. A gente percebeu isso principalmente no show do Ceprama, né, que foi um show muito bem recebido pelo pessoal que estava lá. Sim. Muita gente dançou, se divertiu bastante, mas ainda tem as suas particularidades, porque a gente sabe que é muito difícil de nada de graça, nada é tão fácil, estrada para você formar, ela leva tempo, leva determinação, mas o importante é não desistir. Por falar não desistir, vamos cantar e tocar, gente? Vamos. O que é que vem agora? Tá pra vocês? Tá ótimo, graças a Deus. Dia 22 agora nós vamos fazer nosso arraial lá no Golden Shopping, a partir das 9 horas. Pronto, já convido o pessoal pra arraial, tá todo mundo super convidado. A partir das 9 horas nós vamos estar lá no arraial do Golden Shopping, tá bom? Sintam-se à vontade pra vir prestigiar o Elas do Forró. A gente tá dia 24, dia 24 16. Não, dia 17, 17 agora, nesse sábado nós vamos estar no arraial da Potiguar. Primeiro em Portugal é lá da Forquilha. Uhum. E no dia 1º de julho nós vamos estar no Arraial da Potiguar da Coama. Então a gente tá com uma agenda bem legal. Dia 8 Zabumbada, de julho. Né? Dia 8 de julho é no Zabumbada. Zabumbada é um evento maravilhoso também. Festival Zabumbada. Festival Zabumbada. Na Praça do Convento das Mercês, aquela praça bonita aquela, que tá reformada Agora. Isso. Vai ter muita atração, né? O festival começa dia 7, nós estaremos lá dia 8 no Barracão. Nesse mesmo dia, acredito também que tem uma outra mulher no palco, que é a Nabia Barão. Vai ser na tenda do forró. Ai, que bom. Vai ser a tenda do forró. O Zabumbada vai ser bem legal, porque vai estar em família também, né? O Rui vai tocar também, o Rui irmão da Iva, mas vamos tocar no Barracão, então vai ser uma... Assim, se deixar, vocês enchem a programação todinha, né? Porque são cinco. São cinco grupos. Se deixar, a programação fica toda por conta de vocês, né? Mas assim, ao longo do ano, o São João é o período mais, vamos dizer, mais representativo para o forró, para os nossos folclores, mas ao longo do ano, dá para dizer que a gente está formando uma carreira?
Sim, com certeza. Ano passado nós fizemos alguns festivais, por exemplo, em Pedreiras tem um festival em setembro, chama Fole Roncou. Nós fomos para lá, fizemos um show bem legal. Também fizemos um outro festival de sanfona no interior também, lá no Nucindo, que é um festival bem tradicional e deu casa cheia. Então, algumas festas específicas a gente vai fazendo durante o ano, fora restaurante, aniversário, a gente vai fazendo alguns outros eventos privados também. Então, pode ligar e contratar a gente. Essa vez desenrolada, quando ela já fez o convite, você quer contratar, contrata e pronto, ao longo do ano, não tem problema com o negócio de São João, coisa nenhuma, né? Não, ano todo. Dia, né? É difícil, eu sei, imagina, é difícil. Vocês estão com 3 anos só, né? Sim. Ah, tá muito novinho, tá só, nascendo seu, na não, hora. O seu Raimundinho sabe a trajetória que ele fez ali, que ele percorreu aquela estrada ali pra ele. E é uma construir. Música raiz, o Andrezinho falou aqui uma vez, é uma música raiz. Sim. E ela tá trazendo de volta, quer dizer, está reconquistando as pessoas. Exatamente. Por exemplo, como a Lei, né, que ficou por outros caminhos. Exatamente, ela tá trazendo de volta, quer dizer, despertando, porque o jovem, ele gosta, ele dança, ele participa das festas. Dança, muito. Dança. O nosso público é muito variado. Mesmo. Muita família. Antes eles falavam assim, ah, que forró é para velho, antigamente. Isso, né? Hoje isso. Não. O jovem é o primeiro a chegar e dizer, toca espumas ao vento, que a gente fica até surpreso, né? Pelo repertório, que sinal que eles exatamente. Conhecem o repertório e gostam, né? Então, exatamente, gostam. E depois que vocês deixam essas roupas, esses instrumentos, vocês são o quê? Dona de casa? Eu sou estudante de música. De música, para variar. Eu sou cabeleireira, dona do lar também, né? Cuido de 3 meninos. E assim, mãe de 3, cabeleireira. É Severino. Forrozeira, cantora. Tudo. Tem que dar de conta, né? Tem que dar de conta de tudo. Mulher sabe fazer isso assim. Exatamente. Sabe. E você, Sofia? Eu sou arquiteta de formação. Ai, que tenho bom. Escritório, super organizado, uma sócia. Durante o ano, né, a minha formação profissional é essa. Né? E aí, nas horas vagas. Filho, mas tenho mãe. Não tem filho, mas tem o forró, que é um filho, né? Sim, com certeza. É um grande amor, forró. E aí a gente vai fazendo. Vai equilibrando as coisas, um né? Monte de coisa. E tem o cunhado, que é o Davi, que fica ligando pra ele. Tia Sofia, vem buscar aqui. Na hora, lá vai, Sofia. Aí faz todo mais. Faz o serviço de Uber nas horas vagas também, né? Não tem como dizer não. Ele foi meu professor de triângulo. Eu tenho que pronto. Respeitar. Professor se respeita, não importa a idade que tenha, né? Mas vocês também são artesãs, né? Porque eu tô vendo que fizeram que vocês confeccionaram esses adereços todos, sim, é isso? Sim. E dá tempo, gente? Dá tempo. Esses daqui são só alguns, né? Tem chapéu. Tem um chapéu que a gente confecciona. Chapéu de couro que a gente compra e cada um faz do jeito que achar mais legal. E cara, que vocês acham pra fazer isso tudo, gente? Ah, o dia não tem 24 horas por lá, não? O meu só tem 24 horas. Tudo organizando direitinho, todo mundo faz tudo. É, a gente sempre tenta ver um dia. A gente já que ficou até madrugada, tá, a gente se encontra tipo 10 da noite. Aí essa vai. Última. E aí vai. E é um momento legal também esse da customização, porque a gente acaba se conectando mais. A gente fica conversando, se conhecendo mais. Ora, mulherzinha. Inclusive. Eles não participam desse momento? Não, esse momento não. É mais. É só a mulher, mesmo. Vinícius, tirando onda da nossa cara. O tempo todo, Vinícius. Ele fica lá. Ele você, olha, Vinícius, tira muito... que coisa feia. Olha, né? Nem parece que ele é meu filho. Até falei pra ele que eu vou andar com um pedaço de pau na mão. Porque mistura muitas coisas. A mamãe, tudo bem que a mamãe é amiga, mas também tem que respeitar, meu filho. E a gente tem que impor, né? Respeito, tá? Olha, Vinícius, você vai ficar de castigo. Não existe mais esse negócio pois de castigo. Gostei de botar ele em cima do mim. Não, né? Existe mais, porque eles podem evocar o ECA, aí a gente tá perdido. Pois é, mulher. Mas essa fala isso na frente dele. Mas isso valendo é só pro Davizinho. Vinícius e André já passaram. Você já pode fazer depois, o que você quiser. Depois ele passa o tempo todinho tirando onda da gente. É mesmo? Eu não acredito, gente. É uma pessoa gente. Que descontrai também, né? Muito legal. É essa a intenção, não é, Vinícius? É essa a intenção. Não é tirar sarro, não é só descontrair o ambiente, fazer elas produzirem melhor. É isso. Então, vamos produzir melhor? Gente, eu vou só me despedir aqui. Vocês já sabem que todo dia, 9 horas, eu tô aqui esperando você com música, com alegria, com café, com boa conversa, tudo para deixar seu dia bem animado e bem informado. Claro, se preparando para o nosso arraial, que já começa hoje, né, gente? Dá todo mundo convidado, a nossa festa vai ser maravilhosa e você é nosso convidado especial. Ah, só uma coisa,
Notícias do Parlamento, Ronald II, bom dia para você. Oi, Elda Borges, muito bom dia a você, bom dia a todos os telespectadores do Café com Notícias. Por aqui pela Rádio Assembleia também os trabalhos estão a todo vapor. Estamos no intervalo do Diário da Manhã, pela 96.9 FM, também levando todas as informações sobre as atividades no Palácio Manuel Beckmann. Por falar em atividade, os olhos, neste momento, do Parlamento estão voltados para a sessão plenária de logo mais. A partir das 9h30 da manhã, os parlamentares voltam a se reunir, desta vez para a última sessão plenária da semana na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. As sessões seguem acontecendo às terças, quartas e quintas, sempre a partir das 9h30 da manhã e são transmitidas ao vivo pela rádio e pela TV Assembleia. Elda, com a movimentação no âmbito das comissões, fica a expectativa também para o momento da ordem do dia, aquele momento em que os parlamentares votam aprovando ou não as matérias, a exemplo de projetos de lei. Então, nós tivemos reunião da CCJ na semana, tivemos movimentação no âmbito da Comissão de Educação, Comissão de Saúde. Então, assim, toda essa movimentação no âmbito das comissões normalmente pode refletir nos trabalhos da sessão plenária. As matérias passam inicialmente pela apreciação dos parlamentares nas comissões e em seguida seguem para a votação no plenário. Mas olha só, quinta-feira, quintou, Elda Borges. Então, a expectativa também aqui não é só para atividade parlamentar, não. É que hoje começa o arraial da Assembleia Legislativa. O tão esperado arraial do Parlamento Maranhense, com aquela estrutura que todo mundo já conhece, não é não? Aquela estrutura que garante segurança, tem um setor de saúde também envolvido, tem a transmissão ao vivo tanto da rádio quanto da TV Assembleia. Então será uma movimentação e tanto, e há uma grande expectativa para esse momento. Olha, hoje, amanhã, sábado e no domingo, portanto quinta, sexta, sábado e domingo, 15, 16, 17, 18, o arraial da Assembleia Legislativa, o estacionamento está lindo, viu? O estacionamento do Palácio Manuel Beckmann. Elda Borges, eu volto com você. Tchau, muito obrigada. A gente encerra com esse grupo maravilhoso cantando aqui pra gente. Vamos lá? Aqui nesse sertão.